Bom dia a todos. É com muita satisfação que nós damos início aqui a mais um encontro online nesse período em que estamos todos, espero, nos cuidando, nos protegendo dessa situação inusitada em que a humanidade do planeta se vê envolvida e que com certeza nós acabaremos por superar, e essa é a razão, aliás, que nos anima, não é? A começar o dia de novo, toda manhã, e a luta, e irmos em frente, encarando esses nossos desafios cada vez maiores, às vezes, não é? Então, eu desejo a todos um bom evento, esperamos que o nosso evento possa contribuir para esclarecimento sobre esse tema tão importante que é, na verdade, o tema de meios de resolver conflitos trabalhistas. Especificamente hoje nós vamos tratar de conflitos trabalhistas individuais, de ações judiciais trabalhistas que podem ser resolvidas pelo mecanismo da mediação. A Justiça do Trabalho, ela tem no seu próprio DNA o espírito conciliador. Ela foi criada, aliás, lá na primeira metade do século XX, com a ideia de ser um órgão de conciliação de litígios trabalhistas. Por isso, inclusive, as varas do trabalho antigamente se chamavam juntas de conciliação e julgamento. E a primeira tarefa do juiz, era a primeira obrigação do juiz do trabalho, era tentar conciliar as partes, né? Com o tempo, os processos trabalhistas foram se tornando complexos, mais complexos do que chegaram no início. O mundo evoluiu, o mundo mudou, a realidade, como nós todos sabemos, trouxe muita coisa que a própria legislação do trabalho sequer previa e o resultado disso nós vimos agora mais recentemente com a reforma trabalhista de 2017, que procurou fazer um pouco da adequação, né, do mundo real ao mundo normativo das relações do trabalho. E tem uma coisa muito interessante com a Justiça do Trabalho agora, que é o fato de que, embora o Estado tenha chamado a si o monopólio da jurisdição, ou seja, de decidir os conflitos através de magistrados aos quais o Estado outorga uma parcela de poder desse Estado para, enfim, resolver conflitos da sociedade, no caso, conflitos trabalhistas, através de uma sentença. Na verdade, a justiça em geral e a justiça do trabalho em particular não estão tolhidas de trazer também para sua estrutura a possibilidade de oferecer outros meios de solução de conflitos que não seja aquele que é monopólio do Estado, que é o da prolação de uma sentença. É o que se costuma dizer, o tudo ou nada, né? O tudo ou nada nem sempre, aliás, nunca agrada uma das partes, e muitas vezes desagrada ambas as partes. E pior ainda do que isso, né? O mundo adversarial do tudo ou nada, ele muitas vezes ele afasta pessoas que poderiam retomar suas relações, e o mundo do trabalho tem essa hipótese. Ela acontece no mundo do trabalho, né? Sabe-se lá quantas mil vezes uma ação trabalhista mal resolvida, e mal resolvida no sentido de afastar as partes, de deixá-las com um sentimento, ou com um ressentimento por causa do conflito, acabou afastando pessoas que poderiam se ombrear novamente nesse fabuloso mundo das relações do trabalho. Por isso é que nós temos a opção da mediação através não do sistema de conciliação convencional da audiência processual, né, da audiência no órgão, na vara do trabalho, sob a presidência, sob a condução do juiz que vai julgar a causa, como temos desde, pelo menos por resoluções de 2016, do Tribunal Superior do Trabalho e dos tribunais regionais
Alguns deles, e principalmente aqui na quarta região, nós temos essa experiência em plena atuação, e isso vai ser relatado agora. E por essa razão, então, para difundir conhecimento sobre esse mecanismo alternativo de resolver esses conflitos, nós trouxemos, convidamos dois especialistas. Pessoas importantes que são formadas, estão se tendo uma atuação e protagonismo no campo da utilização dos meios alternativos, como eu digo, de solução de conflitos, mais especificamente tema de hoje, a mediação. Nossa primeira expositora, eu quero agradecer imensamente aqui a acolhida que ela deu ao nosso convite, a magistrada de Escol, aqui do Rio Grande do Sul, da quarta região, juíza do trabalho há 15 anos, ela ingressou na magistratura em 2015, a doutora Aline Doral Stefani Fagundes. A doutora Aline, ela é juiz auxiliar de execução e precatórios, mas está convocada atualmente pelo tribunal e ela é a juíza supervisora do Centro de Resolução de Conflitos, do SEJUSC, no segundo grau. Ela tem por formação o título de mestre em Direitos Humanos pela Indiana University. Ela estudou na Robert McKinney School of Law, nos Estados Unidos. Ela é certificada como mediadora pela Universidade de Indiana, em parceria com o governo do estado de Indiana, nos Estados Unidos, e certificada em mediação de disputas pela Educação Executiva de Harvard. E, por fim, ela, dentre outras habilidades da sua formação profissional, ela participou da formação, ela é formadora dos conciliadores, mediadores, nos cursos da Escola Judicial do TRT da Quarta Região, no Rio Grande do Sul. O nosso segundo convidado é o sócio do Souto Correia, consultor do Souto Correia, Luiz Alberto Peretti. O Peretti assessora clientes brasileiros e estrangeiros a superar impasses por meio de mediação, arbitragem e também atua no contencioso judicial. Trabalha na prevenção de litígios, elaborando contratos e desenhando estratégias para o gerenciamento de potenciais conflitos. O Peretti tem uma experiência muito importante antes do período em que ele está trabalhando como consultor no escritório Souto Correia, porque ele é especialista em arbitragem e trabalhou em arbitragem em diversas jurisdições e administradas pelos maiores centros de resoluções de disputa do mundo. Ele foi secretário-geral da Câmara de Conciliação, Mediação e Arbitragem da CIESP, da FIESP, da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo. Ele é graduado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, desenvolveu estudos políticos na famosa Sciences Po de Paris e na Universidade Paris 1, na Sorbonne, além de uma característica notável de ser fluente em chinês. Ele fala mandarim com fluência e, por essa razão, inclusive, ele frequentemente participa de congressos profissionais na China e atua profissionalmente em consultoria em questões envolvendo negócios de brasileiros com empresas chinesas. Então, esses são os dois ilustríssimos, qualificadíssimos expositores de hoje sobre esse tema tão desafiador para todos nós. Eu vou então iniciar passando a palavra para nossa convidada, a juíza Aline Doral Stefani Fagundes, para fazer a sua exposição. Ao final dos 25 minutos da exposição da Aline, nós formularemos a ela as perguntas que poderão ser feitas, acho que todo mundo já está habituado, pelo sistema, pelo chat que é oferecido, né, perguntas e respostas no próprio software que nós utilizamos para fazer o evento. E dito isso, então, bom, renovo meus agradecimentos, passo a palavra a doutora Aline. Bom dia, doutora Aline. Bom dia, que boas-vindas tão agradáveis essa. Eu estou realmente muito orgulhosa
e muito honrada de poder dividir a tela com dois nomes assim que não tem como não admirar por todo o histórico. Tive o prazer de conhecer recentemente então o Dr. Peretti, que me encantou muito pela gentileza e pelo currículo brilhante. E já tive o prazer de conhecer o Dr. Cirângelo há bastante mais tempo, que é uma honra muito grande compartilhar e aceitar um convite dessa magnitude. Bom dia a todos que nos assistem. Eu já fui alertada de que o nosso público é riquíssimo em termos de áreas de atuação, então vou me concentrar, me focar em trazer informações mais. Vamos fugir um pouquinho do mundo do direito e sem prejuízo, claro, de depois ser provocada por perguntas, o que vai certamente enriquecer a nossa conversa. Bom, como o Dr. Cirângelo comentou, eu estou à frente do Sejusque do segundo grau desde dezembro do ano passado, do finalzinho de dezembro, e tem sido um mundo muito interessante. Como é que funciona? Eu não vou fazer uma regressão muito longa em conceitos, seria uma conversa um tanto cansativa, mas só para nos certificarmos de que estamos utilizando as mesmas denominações, né? Vamos emparelhar esse diálogo. É preciso inicialmente ter uma noção muito elementar da diferença de conciliação e mediação. O curioso nesses dois conceitos é que, do ponto de vista prático, eles se permeiam o tempo todo. Não existe um modo muito puro de conciliação, muito puro de mediação, ao menos no âmbito da justiça do trabalho. O que que seria a conciliação? A conciliação é aquela intervenção mais pontual, numa relação em tese de curta duração, em que o neutro, faz propostas. Atua juntamente não só na facilitação, mas faz propostas. A mediação já se foca mais num conflito de longa duração, dá a ideia de ser um conflito mais complexo, talvez, e, em tese, o mediador, o neutro, não faz propostas, ele é apenas um facilitador do diálogo. E por que que eu destaco que nós não temos um modelo muito puro? Porque inúmeras vezes se vai para uma mesa de conciliação na Justiça do Trabalho, seguro de que se trata de um conflito muito pontual, muito simples, em que vai se tratar de valores, uma negociação e, por isso, propostas de números, e se descobre que, subjacente àquilo, existe uma infinidade de conflitos, de interesses, né? Vários interesses subjacentes àquela lide que a gente, num primeiro olhar, enxerga. Então, obviamente que toma um outro tamanho a necessidade de ser o neutro um facilitador daquele diálogo. Muitas vezes aquilo alcança uma composição sem que o neutro tenha feito nenhuma proposta, mas ele nasceu com o intuito de ser uma conciliação. A mediação, por outro lado, ainda que se tenha o contexto da ideia de uma relação de mais longa duração, não vai ser porque o mediador veio com uma sugestão, trouxe algo para a mesa, que aquilo deixou de ser uma mediação. Então, do ponto de vista prático mesmo, é muito difícil de fazer uma leitura estanque, né? Aqui temos mediações, aqui temos conciliações. Mas temos sim essa ideia presente quando se trata de qual é o intuito da Justiça do Trabalho ao ter uma audiência. É um processo em que foi designada a audiência e primeiro se tenta conciliar. Bom, e voltamos de novo àquela ideia um pouquinho, né, um passinho um pouco anterior nessa nossa construção, para vermos por que que chegou até ali. Houve um conflito de interesses. Eu vou estimar um número: 90%, 95% dos conflitos de interesses que nós temos na nossa vida se resolvem, né? Mas aquele percentual que não se resolve por conta própria acaba tendo que ser posto em juízo. O que que para nós vira um processo, na minha realidade, vira um processo trabalhista, e é da nossa natureza da Justiça do Trabalho, então, primeiro tentar uma conciliação.
Nessa oportunidade, estamos falando classicamente de uma conciliação ocorrida numa mesa, né, numa sala de audiências. Agora não é mais uma mesa de sala de audiências, é um link, em que nós vamos tentar compor possivelmente um pagamento, né? Na grande maioria das vezes, estamos falando de um pagamento. Cada parte vai fazer seu cálculo, vão vir com propostas, com ideias. O nosso conciliador pode ser um juiz, pode ser um servidor conciliador, vai conduzir uma solução daquele conflito em forma de um pagamento, eventualmente uma obrigação de fazer. A mediação na Justiça do Trabalho já é uma realidade mais recente. E aí eu não falo apenas da mediação dos conflitos coletivos. Essa não é uma realidade mais tão recente. Mediação dos conflitos coletivos já havia há bastante tempo, se trabalhava na formação das normas coletivas, mas mais recentemente, sim, a Justiça do Trabalho foi autorizada a atuar na mediação de conflitos individuais, o que ocorreu por conta da pandemia. Mas vamos por partes. Nós já tínhamos também um outro elemento vindo com a reforma trabalhista, que é a homologação dos acordos extrajudiciais. Também é um pequeno passo da Justiça do Trabalho para um outro mundo, para algo que acontece, essa negociação que acontece fora da nossa mesa. E elas têm cruzamentos bem interessantes de serem tratados. O que que eu consigo observar hoje num Sejusc? Relatei para vocês, então, a ideia de que todo o processo passa por uma tentativa de conciliação, mas a gente já percebeu que a necessidade, o tempo que demanda a atenção para cada um desses processos, no dia a dia da Justiça do Trabalho, em que se marca uma pauta com 20 processos, acaba não sendo possível dar a devida atenção que merece cada conflito. O que se fez para remediar isso, entre outras medidas? A criação dos centros de conciliação. Eles não existem apenas na Justiça do Trabalho, mas na Justiça do Trabalho funciona muito bem. As outras áreas da Justiça, né, os outros segmentos do Poder Judiciário, todos têm os seus centros de conciliação, mas como bem destacado já pelo Dr. Cirângelo, está no DNA da Justiça do Trabalho essa composição. Então, criamos os nossos centros. Aqui no Rio Grande do Sul, somos sete: tem um no segundo grau, um em Porto Alegre, que tem uma competência residual, que envolve Porto Alegre e todas as outras cidades que não têm os seus próprios Sejusques, e cinco no interior. Qual é a diferença do Sejusque? O Sejusque, ele tem formas de receber. Bom, em primeiro lugar, né, naturalmente, como já é da sua, né, como já foi criado para isso, ele está lá apenas para conciliar. Quem conduz, os conciliadores, nós chamamos de servidores conciliadores, ou juízes supervisores, juízes coordenadores, eles não têm envolvimento algum com o rumo do processo em termos de julgamento. Então, eles estão melhor equipados com a imparcialidade, digamos assim. Esses centros de conciliação vão ter a oportunidade de tratar com mais carinho o processo, porque receberão apenas com esse intuito. E como receberão? Como chega um processo no Sejusque? Ele pode chegar por encaminhamento do juiz, ele pode chegar porque o próprio Sejusque pediu esse processo, ele triou e pediu, e ele pode chegar porque as partes pediram para encaminhar. Isso é muito interessante, porque se até hoje nem é justo dizer, se até uma realidade muito recente, as nossas formações nas universidades eram bastante beligerantes, recentemente se mudou muito esse perfil. O perfil do profissional do direito hoje em dia já é completamente diferente. Já existe uma formação específica no sentido de encontrar a composição por meios alternativos. E se vê muito, sim, profissionais extremamente capacitados e cientes da possibilidade do que mais eles podem fazer no processo do que simplesmente submeter ao judiciário para que o judiciário decida. Então, cada vez mais as partes, né, por seus procuradores, vêm solicitando a remessa dos processos para o Sejusque.
Nós aqui no Rio Grande do Sul ainda temos um algo mais. Foi desenvolvido aqui, inclusive recebeu uma premiação específica no projeto conciliar legal do CNJ, uma ferramenta chamada ICOM. Essa ferramenta ela faz uma coleta e um cruzamento de dados para identificar o que seria um índice de conciliabilidade do processo. O que que ela cruza? Os processos, as empresas que têm maior perfil de conciliação, o valor, se tem ou não tem depósito recursal. Então, une, coleta vários dados, faz um cruzamento e ela faz essa triagem. Então, nós podemos, por exemplo, fazer uma leitura de processo e ela faz a leitura de todos os processos que estão em tramitação no tribunal. Eu posso selecionar primeiro grau, segundo grau, faço essa seleção, essa coleta de dados e monto minha pauta. Essa é uma forma. Posso receber um contato do próprio juiz, não é incomum isso. Às vezes o próprio desembargador, e recentemente tive um caso muito, muito interessante. O próprio desembargador faz a leitura de que o conflito posto ali é muito mais complexo, muito mais profundo e maior do que aquilo que está posto em juízo e a sentença não vai solucionar. Então recebemos contatos, ó, Aline, dá uma atenção especial para esse processo, ele precisa ser conciliado porque a sentença não vai alcançar a verdadeira solução desse conflito. E a gente consegue fazer isso. Bom, diante dessas formas de chegar no Sejusc, nós temos conseguido atender um número bastante expressivo de conciliações. E qual é o espírito disso? É filtrar o que realmente precisa ir para julgamento e solucionar de uma forma melhor aquilo que sequer teria uma solução razoável em um julgamento. Para lançarmos apenas um número, nessa última semana, agora, fizemos a nossa Semana Regional da Conciliação. Existe sempre a Semana Nacional, este ano, em razão da pandemia, ela foi cancelada. Nós a mantivemos até com o intuito de desmistificar um pouquinho essa insegurança da audiência telepresencial. Porque como a conciliação, ela tem um espírito mais suave, mais leve, menos comprometedor, né? Concilia se entende que chegou a um ponto bom ou não concilia, e isso não representa um maior prejuízo, até porque o processo sempre pode, a qualquer momento, pode voltar para a nova tentativa. Então, fizemos como uma forma de incentivar os profissionais e as partes a enfrentarem a ferramenta. Funcionou muito bem. De 200, não, eu não vou contar somente as audiências, porque nós fizemos não só audiências como homologações por petição, mas em uma semana, só o Sejusc do segundo grau homologou 94 acordos, né? Celebramos 94 acordos. Olha, eu nem tenho aqui o número da distribuição de um gabinete, mas certamente é um volume muito expressivo de processos que não serão mais sentenciados. E eu não olho aquilo como, ah, não, economizei trabalho. Não, às vezes a gente, uma sentença que levaria uma hora, duas para ser feita, ou um dia, vamos imaginar um dia inteiro para ser feito, levou dias trabalhando uma conciliação. Então, o tempo de dedicação não é nem esse o ponto, mas é um processo que as partes encontraram por conta própria o seu melhor caminho. É um processo que não volta para recurso, para impugnações, para agravo de petição. Então, existe um número gigante de reflexos positivos nisso. Esse trabalho que foi agora, o que que aconteceu recentemente, então? Com a pandemia, a resolução número 1 de 2020 autorizou a atuação da Justiça do Trabalho nas mediações. Bem, esse é um tema que tem gerado muita curiosidade. Por quê? Porque, de novo, é um ato de valorização da autonomia das partes em encontrarem um rumo dos seus conflitos, um rumo para os seus conflitos. O que que ele autoriza? Bom, a gente tem que ver o seguinte: nesse caso, a ideia é que seja uma mediação mais clássica possível. Existe um conflito que não é ainda judicializado, a gente chama de procedimento de mediação pré-processual,
Não foi judicializado, talvez nem seja, mas foi pedida a participação de um neutro, que esse neutro será um juiz ou um servidor conciliador. Até a gente pode dar uma olhadinha na resolução depois, mais especificamente, se pode de fato ser conduzida por um servidor conciliador. Eu entendo que sim, para dar um spoiler. Mas o que que é o papel? O juiz, isso é distribuído como uma PMPP. O juiz, a seu critério, analisa se ele vai ou não participar daquilo e por quê? Porque diferente da homologação de um acordo extrajudicial que já chega pronto e o juiz dá ou não dá a sua chancela, nesse caso, obviamente, por se tratar de uma mera negociação, né? Eu não tenho como dizer assim, ó, está encerrada a negociação. Negociar é das partes, a gente negocia o tempo todo, eu não tenho como dar encerramento a uma negociação. As partes são livres para fazer isso a qualquer momento. Então, o mecanismo que a recomendação deu para que o juiz possa ou não observar se é algo que ele pode interferir, porque, por exemplo, ele pode identificar que aquela negociação não tá coberta de lisura, da lisura adequada, pode ser uma tentativa de fraude, uma tentativa de uma parte ludibriar a outra, ele pode recuar, se, por exemplo, ele entender que não tem como ele interferir a ponto de eliminar esses aspectos negativos e conduzir as partes a um resultado adequado. Então, essa mediação pré-processual, o juiz participa. Se as partes chegam a uma composição, aquilo resulta um título. E esse título tem, né, eu identificaria ali no artigo 515 do nosso Código de Processo Civil, é uma decisão homologatória de uma autocomposição judicial, né? O mais interessante que eu vejo nisso, a leitura mais interessante que eu vejo nisso, é que é de fato, a cada vez mais, as nossas normas valorizando a capacidade das partes de tomarem conta dos seus conflitos. E a gente percebe, inclusive, em sala de audiências, essa valorização partindo de todos os lados. Qual é o cenário mais clássico em termos de negociação, em termos de conciliação e mediação que se via em sala de audiência, em processo, né? Lides devidamente ajuizadas. A gente observava e ainda observa, só que cada vez menos, o profissional que ainda toca de ouvido, né? Aquela barganha que a gente brinca chama de barganha turca. Eu quero 10, não, eu pago 5. 9, a gente até conversa. 6 e nem mais um centavo. Isso aí é um cabo de força que não faz mais sentido. Hoje, um profissional capacitado negocia baseado em princípios. Eu até gosto de dizer para os meus alunos que eu não vejo com bons olhos aquela expressão: ah, eu já cedi, todo mundo tem que ceder um pouco. Eu não quero ceder nada quando eu negocio. Não existe por que ceder. O que que existe? Existe fazer um mapeamento mais completo possível do meu litígio, do meu conflito, escalonar a minha ordem de prioridades e aquilo que está lá no topo, eu não vou conseguir abrir mão. Aquilo que está lá embaixo, bom, aqueles elementos que não são tão importantes, que não estão prioritários na minha ordem de interesses, esses são aqueles que eu consigo utilizar no bom sentido, como moeda de trocas. Olha, isso aqui de fato, esse prazo para mim não é fundamental. Se eu atender a tua necessidade de prazo, tu consegues atender a minha necessidade de valor, de pagamento mínimo? E assim se negocia. Negocia sobre critérios objetivos. Não existe mais o tocar de ouvido. É isso que eu quero dizer. Quando ele existe, é lamentável, porque se pode muito mais quando o profissional está devidamente capacitado para uma negociação adequada. E chega a ser curioso, porque eu me lembro de um professor meu que disse que foi contratado, um mediador, ele foi contratado para fazer uma mediação extrajudicial, não havia nada ajuizado, era uma grande empresa, não me recordo o país, mas pelo contexto até arriscaria dizer que foi nos Estados Unidos pelo tipo de conflito.
Era uma grande empresa, de um lado, um sindicato de outro, uma negociação de grande porte. Ele apresentou os honorários dele e eu achei curiosíssimo que nos honorários ele incluiu 2 dias de formação prévias à negociação. Ele fez uma formação de um grupo e fez a formação de outro, e aí então ele se tem, bom, agora que todo mundo sabe negociar, vamos sentar para negociar. Porque é assim que se negocia, né? Ao tocar de ouvido vai virar ou alguma ou alguém vai se sentir, vai atrapalhar, né? Alguém efetivamente vai atrapalhar aquela negociação, porque não vai se utilizar de ferramentas adequadas, e ao atrapalhar aquela negociação, ela possivelmente atrapalha o seu cliente, ou ela pode atrapalhar todo um contexto de criar outros conflitos ali no meio, uma linguagem inadequada, afastar, distanciar as partes da solução. E eu costumo dizer que todos, absolutamente todos os conflitos são negociáveis. A diferença está na distância que eles começam um do outro, né? E se eu tenho partes não capacitadas, a velocidade que elas se aproximam é minúscula, é péssima, né? Já com partes capacitadas, né, devidamente treinadas para aquilo, o que vai acontecer é que já não largam tão longe e a velocidade de aproximação é outra, é completamente diferente. E certamente com essa disposição, esse talento por negociar, vão alcançar um resultado muito melhor do que fariam na antiga barganha turca, né? Então, isso é muito gostoso de ver. O Sejusc tem propiciado essa oportunidade, se vê profissionais assim com quem a gente aprende na negociação. A gente também aprende com exemplo negativo, mas tem sido cada vez menor essa ocorrência. As universidades agora estão obrigadas a inserir nos seus currículos a formação. Existem formações por diversos institutos que realmente estão transformando os profissionais assim num outro parâmetro. Mesmo as crianças, né, que começaram a lidar com isso de uma maneira mais lúdica, estão começando a entender conceitos como escutativa, linguagem não violenta. Tudo isso contribui. E é com muito prazer que eu tenho verificado, que eu estou tendo a oportunidade de enxergar essa migração de paradigmas, né? Esses parâmetros estão se alterando. E eu estou me divertindo muito com isso, porque é muito recompensador, é muito agradável. E eu procuro trabalhar sempre com a ideia, e eu repito isso muito. Quem está acostumado a me ouvir talvez já esteja até cansado, mas eu não me canso de repetir. Quando nós estamos trabalhando com solução de conflitos, a gente, claro, não fecha os olhos para a necessidade de prestar conta dos nossos trabalhos, de ter esse número de acordos realizados para prestar conta para a instituição que nos respalda, mas muito mais do que extinguir um processo, nós temos que focar em extinguir um conflito. No momento que essa for a visão, nós estaremos certamente focando no que é mais adequado. E é isso que dá gosto de fazer, é isso que dá prazer de fazer. Quando a gente consegue dar o retorno, né, como eu fiz essa semana, que um processo sem pedido de nenhuma das partes foi remetido por ordem da desembargadora, por um despacho da desembargadora que ainda colocou, né, verificando a existência de um conflito, remeto o processo ao Sejusc. Pelas partes eu fiquei sabendo que davam pulos de raiva, de furiosos, por que que botaram o processo para o Sejusc, se ele não tinha a menor propensão, não vai ser acordo de jeito nenhum. Trabalhamos mais de 2 semanas por meio de aplicativo de WhatsApp, amadurecendo aquele conflito, percebendo que ainda não havia possibilidade de uma conversa conjunta, e finalmente chegamos numa composição para encerrar com chave de ouro a Semana da Conciliação, e eu fiz contato com a desembargadora, contando para ela que eu queria agradecer o carinho e a leitura que ela teve de que ali havia algo mais, e nos trouxe a oportunidade de sim encerrar um conflito e não encerrar um processo. Essa era a mensagem que eu queria deixar, para que, se esse olhar estiver realmente no coração de cada um que trabalhar com solução de conflitos,
só mesmo tocando de ouvido é obrigado a dar certo. Foi um prazer expor o meu pensamento para um público assim tão qualificado que gosta tanto dessa matéria. E estou absolutamente à disposição de perguntas, que é aí que está a diversão de tudo isso, interagir com pessoas assim. Muito obrigada. Muito obrigado, doutora Aline. Cumprimentando, inclusive, pela incrível disciplina com o tempo que, pelas minhas contas, a senhora terminou quase 20 segundos antes do tempo de 25 minutos. A minha experiência é um pouco diferente, todo mundo que me conhece sabe que eu acabo extrapolando, que eu me empolgo com os temas e eu acho admirável essa capacidade de se conter dentro do tempo destinado, aliás, mais do que admirável, uma coisa assim elogiável pela necessidade que todo mundo tem de cumprir com o tempo que lhe é destinado. Vou partir para algumas perguntas, nós temos várias perguntas que já foram encaminhadas, mas eu quero fazer uma primeira pergunta que eu tenho uma curiosidade muito grande. Eu já participei como advogado de mediações no Sejusc. Minha experiência foi a melhor possível, fiquei com a melhor impressão possível, posso fazer esse elogio de um modo geral, porque, de fato, eu acho que a Justiça do Trabalho aqui na Quarta Região, pelo menos, que foi onde eu fiz mediação no primeiro grau, acompanhando um cliente, ela se aparelhou principalmente, né? Ocupou espaço. Ela deu uma demonstração, uma coisa interessante, né, de que da mudança de paradigma, inclusive através da ocupação dos espaços que eram os espaços da burocracia judiciária tradicional, né, no caso, a distribuição de processos era um espaço muito grande que tinha no Foro Trabalhista de Porto Alegre, e ali foi transformado, quer dizer, a distribuição passou a ter um papel, um espaço físico menor, até porque a distribuição hoje em dia ela é eletrônica, e se ocupou um espaço grande, bastante generoso, para permitir um ambiente propício para a negociação, né? Que a mediação precisa ter também isso, né? As partes saírem um pouco fora daquele contexto de litigiosidade, de hostilidade, até muitas vezes, de contexto adversarial. Mas eu tenho uma curiosidade, a minha primeira pergunta é essa. Na concepção dos núcleos de conciliação e mediação da Justiça do Trabalho, segundo eu pude observar, num primeiro momento, quando as partes ou uma parte manifesta interesse, é intimado apenas o advogado, é isso ou as partes são chamadas a comparecer também? É a minha pergunta. Esse é um tema muito interessante, porque o que que é o ideal? O ideal é que a parte também compareça à audiência. O que que nós observamos é que, dependendo do perfil do procurador, ele não tem interesse em levar a parte para que ele possa ter um domínio total daquela tomada de decisão. Nós já fizemos a experiência de notificar as partes, e às vezes a gente insiste bastante nisso. O que que ocorre? Quando a parte recebe a notificação, ela faz contato com seu procurador e pergunta se precisa ir. De modo geral, os procuradores, eu diria que a maioria dos procuradores valorizam isso também, mas aqueles que não querem levar a parte, eles orientam: não, ignora. E aí é lamentável, porque nós temos eu diria que acrescenta um filtro na negociação. Não é obrigatório? Não, não é obrigatório, mas no nosso despacho do Sejus que a gente destaca a importância da presença da parte, a importância da presença do tomador de decisão. Porque, afinal de contas, qual é o espírito, né, daquele momento? Aquele momento é justamente trazer a oportunidade de os envolvidos, de os interessados, reencontrarem os seus interesses, né? Então, se a parte não for, é óbvio que o procurador está absolutamente habilitado e tem poderes para isso, mas sempre há uma necessidade de uma exposição de um algo mais, e às vezes só a oportunidade de permitir que a parte fale
e externe os seus sentimentos, os seus ressentimentos, é a grande solução. É aí que está o resultado. Então, a gente procura, nós no Sejusque e todos os conciliadores, os mediadores que vão enfrentar esse episódio, nós sempre incentivamos a participação da parte do titular do direito. Eu achei interessante ouvir da exposição da senhora, doutora Aline, uma observação de que houve um caso em que o advogado incluiu a orçar os seus honorários um treinamento para mediação. E eu acho isso extremamente significativo, porque, na minha observação, pelo menos, e até por experiência de uma vida inteira, né, como operador do direito, como na tendo atuado em várias nos vários lados, até por assim dizer, do processo judiciário, eu tenho a impressão que a advocacia precisa se preparar para isso. Acho que a advocacia ainda não está preparada, de um modo geral, para compreender a enorme distinção e a diferença que existe entre a conduta no processo, na reunião ou na audiência judicializada, e a conduta na mediação, onde eu acho que o Peretti até vai abordar isso depois, quanto às técnicas de mediação, não é? A priorização que se deve dar ao diálogo dos interessados, dos titulares do direito, e mais a eles e menos aos advogados. É a minha impressão. Eu acho que isso seria muito importante se a advocacia passasse a compreender a mediação como algo que não tem similitude com o processo, com a conciliação tradicional do processo trabalhista. Não é isso, doutora Aline? É bem interessante essa colocação e eu só trago um exemplo para pontuar exatamente isso. Tivemos uma negociação em que a proposta que veio à mesa era a proposta da empresa que veio à mesa era muito interessante para o empregado. E o advogado, não capacitado na área de negociação, na minha frente disse para o cliente deles: "Olha, a proposta é boa. Se tu quiser, a gente aceita. Eu vim aqui para brigar, mas se tu quiser, a gente aceita." Eu fiquei pensando assim, como assim? Se ele já... Sabe quando dá assim um tchum no cérebro e a gente tenta entender o que que está acontecendo, onde é que eu estou? Se a proposta é boa, ele teria que, no mínimo, orientar o cliente dele: "Não, essa proposta é compatível com a tua pretensão. Recomendo que a aceite." Número dois, eu vim aqui para brigar? Como assim eu vim aqui para brigar? Não, eu vim aqui para solucionar um problema. Quem briga? Eu brinco com eles, né? Eles não, olha, as partes já brigaram. Se eles quisessem continuar brigando, eles não precisavam contratar procuradores para isso, né? Os procuradores tratam profissionalmente e esses não estão brigando. Então, isso diz tudo, né? O profissional capacitado faz a leitura de que ele não está ali para acirrar aquele conflito, pelo contrário, é para encontrar a solução. É muito divertido de ver realmente essa mudança de perfil, ou então as diferenças de perfil em sala de urgência. Eu firmei já a minha convicção. Eu tive experiência também acadêmica, através de um intercâmbio, como a senhora também fez nos Estados Unidos. Eu tive há mais tempo atrás, já vamos fazer lá 20 anos. E já lá em 2001, 2002, quando eu acompanhei mediações nos tribunais federais dos Estados Unidos, eu percebi claramente que há uma política de privilegiar a participação do titular do direito vindicado, ou seja, da parte. Acho que no nosso caso, no processo trabalhista, isso é essencial, porque muitas vezes o tempo é cruel para ambas as partes no processo. No processo trabalhista, por razões que são realmente muito relevantes. Quanto ao autor da ação trabalhista, nós sabemos que a possibilidade recursal é muito ampla e acaba o processo, muitas vezes, podendo transitar por coisa de entre 10 e 15 anos,
dependendo da complexidade e do tema que o processo envolve, né? E para a parte demandada no processo trabalhista, ela tem aquela cruz, né? Que quem trabalha com a gestão de litigiosidade trabalhista pelas empresas sabe muito bem que tem essa espada de Damocles sobre a cabeça, que é atualmente o juro de 1% ao mês, além da correção monetária, por sinal também uma questão controvertida atualmente, não se sabe no que vai dar, se vai ser IPCA, OTR, enfim. Então, é óbvio que não é apenas para uma das partes que a conciliação é a melhor solução, principalmente nos processos mais complexos, mas para ambas as partes. Né? A mim parece isso, eu estou aqui agora, não estou fazendo uma pergunta, estou fazendo uma observação decorrente da minha experiência profissional e pela experiência profissional recente, inclusive em ver muitas vezes posturas dos advogados resistentes, reativas ao processo de mediação, quando ele é visivelmente a solução adequada para o próprio cliente. Eu lamento muitas vezes verificar isso. Vou fazer uma outra pergunta, acho que temos tempo ainda até passar a palavra ao nosso doutor Peretti. Acho que uma pergunta já basicamente foi respondida, né, que indagou aqui o nosso assistente, se o litígio não atrapalha a conciliação, não seria melhor possibilitar meios de conciliação trabalhista fora do judiciário? Não, acho que essa pergunta tem relevância, doutora Aline, estou lhe passando essa pergunta. A questão da não aceitação, né, pelo judiciário trabalhista da mediação fora do âmbito dos núcleos de conciliação e mediação do próprio judiciário. Esse é um ponto realmente interessante, porque a lei da mediação, no seu artigo 42, parágrafo único, expressamente excluiu a justiça do trabalho dessa normatização. Ela foi trazida de volta na resolução 174 e depois na 125. E por que isso? A gente tem uma particularidade na justiça do trabalho que é esse descompasso, né? Essa diferença de pesos entre os litigantes. Então, isso certamente que tem origem no movimento associativo da exclusão da justiça do trabalho. Isso. Nós tivemos uma experiência que não andou muito bem, que foram comissões de conciliação prévia, e aquilo não se consolidou muito bem na justiça do trabalho. O que que ocorre? A partir do momento que nós temos, então, a resolução 174, levando para a Justiça do Trabalho essa possibilidade, mas daí deixando nas mãos da Justiça do Trabalho esse monopólio ainda, nós acabamos precisando nos especializar nisso. Não que já não fôssemos, né? Como há pouco destacamos o DNA da Justiça do Trabalho, mas não impede a análise do litígio, e eu acho que com relação à pergunta, talvez a ideia é de que foi tratado ali no questionamento quando o litígio não se trata exatamente do pedido. Essa é a leitura que eu faço, né? Um pedido envolve ali férias, 13º, fundo de garantia, mas há um litígio entre as partes, há uma indisposição, um confronto entre as partes. Isso também pode ser solucionado, nós estamos capacitados para isso. Temos nos SEJUSCs, os SEJUSCs eles são conduzidos por servidores conciliadores sob a supervisão de um magistrado. Então, os litígios, os interesses subjacentes ao que foi posto no pedido é tratado, sem prejuízo, claro, de uma negociação fora dali, que é o que a gente está vendo agora na recomendação 1 de 2020. Mas, de fato, as câmaras não estão, continuam não incluídas nesse contexto da justiça do trabalho. Salvo para agora com a admissibilidade da mediação pré-processual excepcional no período da pandemia, é isso? Ainda não é na Câmara, é ainda perante a Justiça do Trabalho, muito embora seja ela concebendo uma autocomposição. Como vai funcionar? As partes vão em busca do Poder Judiciário nessa. E até eu vou fazer a leitura aqui
da ementa da resolução. Ela diz: recomenda a adoção de diretrizes excepcionais para o emprego de instrumentos de mediação e conciliação em conflitos individuais, mais outro trechinho de novidade, em fase processual e pré-processual. Só que não vai ser igual submetido a uma câmara. Não que eu não pudesse participar, mas isso a Justiça do Trabalho não está versando sobre isso. Né? Se as partes chegarem a alguma composição fora disso, as negociações, como eu falei, todos são livres para negociar. Mas o que a Justiça do Trabalho está abraçando com isso? Está abraçando a disponibilização de um profissional capacitado, que pode ser um juiz ou um servidor conciliador, provavelmente um juiz do SEJUSC, um servidor conciliador do SEJUSC, para mediar um conflito pré-processual. Então, essa sim é uma atualização normativa com base nessa recomendação, e ela fala assim: no contexto da vigência da pandemia. E existe um debate sobre o que seria o limite desse no contexto. De modo geral, o entendimento que se vem dando em cima disso é que é um aspecto temporal, porque é muito difícil de estabelecer um link de pertinência temática com o conflito, porque em tese uma mera despedida pode estar no contexto. E como vamos pagar aquela despedida? Vamos parcelar essas verbas rescisórias? Não vamos parcelar? Também pode estar no contexto. Pode ser, por exemplo, uma hipótese de sobrevivência daquela empresa. Não sabemos. É muito difícil dizer, não, isso não tem relação com a pandemia. Exatamente, eu acho muito pertinente essa regra, ainda que editada em caráter excepcional. Eu fico imaginando o apreço que devem estar vivenciando hoje, no dia de hoje, né? Pequenos empreendedores, médios empreendedores, que não têm o acesso tão fácil à possibilidade da negociação coletiva e ficam na dúvida entre, diante da contingência de terem que fazer soluções conciliadas, né, com seus empregados, com núcleos pequenos de empregados, sem segurança nenhuma, porque vão ficar sempre sob o risco, ou o temor, pelo menos, de terem lá no futuro uma demanda trabalhista em virtude de não saber se aquilo que foi feito está certo. Muitas vezes, sabe-se lá, pequenos empreendedores não têm nem recursos para contratar advogados que possam orientá-los. Então, acho que essa medida, acho que nesse momento, neste ano já, né, da pandemia, né, o estado de pandemia, o estado de calamidade foi reconhecido, por enquanto, já está reconhecido até 31 de dezembro de 2020. Portanto, nós temos que ver essas dificuldades que a sociedade, porque a sociedade está passando, com a maior largueza, a meu ver, possível, né? Eu não sei se continuo, eu vou continuar com mais uma pergunta. Nós podemos depois, no final, se houver tempo, ainda prosseguimos com mais perguntas para a doutora Aline, mas eu não quero deixar o nosso doutor Peretti esperando tanto tempo. Então, eu consulto aqui, acho que passaríamos ao doutor Peretti e, no final, voltamos a algumas perguntas e mais as que surgirem a partir da exposição do Peretti. Está bem assim? Ótimo. Então, eu convido aqui o nosso ilustre doutor Peretti para fazer a sua apresentação. Bom dia a Bom dia. todos. Para mim é uma honra participar desse seminário com a doutora Aline Fagundes, doutor Flávio Cirângelo. Gostaria de agradecer pela generosidade na minha apresentação e dizer que essa satisfação de estar com vocês hoje é aumentada pelo fato de que, além de serem especialistas extremamente qualificados nesse assunto, como demonstrou a brilhante exposição da doutora Aline, vocês também são autoridades, e aqui eu digo autoridades literalmente na matéria, né? Então, eu não vou pretender aqui, obviamente, igualar a experiência de vocês com a resolução de disputas trabalhistas, mas eu gostaria de apresentar uma perspectiva prática com relação aos métodos adequados, né? Eu, como alguns sabem, eu fiz a formação, sou conciliador
e mediador judicial reconhecido, estou lá no site do CNJ, fiz a formação da Resolução 125, hoje sou mediador acreditado pela Corte Chinesa para Arbitragem Econômica e Comercial Internacional, que é a maior câmara de resolução de disputas da China, e como o Flávio mencionou, fui secretário-geral da Câmara CIESP-FIESP, onde eu vi não só o trabalho efetivamente realizado de resolução de disputas dia a dia, mas também pude participar desse processo de amadurecimento e de apresentação dos métodos adequados de solução de disputas, um trabalho que na Câmara CIESP-FIESP é capitaneado pelo desembargador Kazuo Watanabe, que é um dos grandes impulsionadores dos métodos adequados no Brasil, né? E gostaria de dizer que a minha participação se torna um desafio ainda maior depois da exposição da doutora Aline, que além de ter sido brilhante, apresentou os conceitos com a forma, da forma mais adequada tecnicamente e trouxe essa preocupação que nós temos, né, de diferenciar o processo do conflito, que é o que faz realmente a essência dos métodos adequados. E para mim é um gosto ver isso sendo aplicado já no SEJUSC do TRT da 4ª Região e ver que essas técnicas e esse conhecimento que é produzido, né, a doutora Lina estudou nos Estados Unidos, o doutor Flávio também esteve lá aprendendo, acaba permeando também na atividade judicial brasileira. Então vejo que aqui a gente amadurece e começa a aplicar essas técnicas, o que tende a produzir frutos muito interessantes do ponto de vista da resolução de disputas. Hoje eu tenho uma mensagem principal, mas eu gostaria de dar essa mensagem principal depois de dar um passo atrás, para contextualizar por que que eu estou contextualizando a minha intervenção dessa maneira. O passo atrás é no sentido de lembrar que, do ponto de vista dos métodos adequados, nós somos muito agradecidos, né? E a gente deve muito ao impulso do legislador, que fez isso basicamente por razões de interesse público. Não quero voltar aqui à Constituição do Império para falar que a conciliação estava lá mencionada, também não preciso voltar aqui à reforma processual de 95, que criou no antigo Código de Processo Civil a audiência preliminar de conciliação do artigo 277. A gente também poderia falar da Lei 9.099, que tem uma ênfase muito grande na conciliação, mas num período mais recente, a gente tem desde a Resolução 125 do CNJ de 2010, um impulso muito forte que é dado pelo legislador e pelo Estado aos métodos adequados. Isso se traduz no Código de Processo Civil de 2015, que traz conceitos importantes e um apoio muito forte à conciliação e à mediação, tanto extrajudicial, né? A gente aqui acabou de falar disso, que não é o caso da trabalhista, mas também da judicial. E é nesse contexto, por exemplo, que a gente vê essas resoluções do Conselho Superior da Justiça do Trabalho. E, sobretudo, a Resolução Administrativa 20 de 2018, do TRT da 4ª Região, que permite, então, a atuação do SEJUSC e mostra todo esse excelente trabalho que a doutora Aline também explicou. Mas eu gostaria de dizer, e essa vai ser a minha problemática hoje, que diante de tantas iniciativas legislativas, muitas vezes o operador do direito acaba pensando que os métodos adequados, eles são feitos para atender a um interesse geral. Afinal, eles contribuem de fato para a pacificação social, para a desjudicialização de conflitos. Porém, e aqui eu entro de fato na minha tese para essa alocução de hoje, eu entendo que e acredito que mais e mais a gente tem criado a consciência de que esses métodos, eles não são feitos para atender um interesse público, mas sim para atender o interesse das próprias partes. E a mensagem que eu gostaria de passar hoje é que, ao prestigiar esses métodos, né, as partes não estão aqui cumprindo o dever cívico, mas elas devem buscar o seu próprio interesse e devem buscar um resultado que seria comparativamente mais frutífero do que a continuação do litígio na justiça, de acordo com aquela tão arraigada cultura da sentença que todos nós conhecemos, né? Para ilustrar esse pensamento,
Só uma anedota, no meu estágio para capacitação como conciliador judicial, onde eu passei as horas obrigatórias no Sejusc, vi a seriedade, né, o cuidado com que esse trabalho é feito no Sejusc do Tribunal de Justiça de São Paulo, eu percebi uma manifestação que era reveladora dessa mentalidade, né? Um advogado, ao iniciar a sessão de conciliação, ele disse: "Olha, nós só comparecemos a esse momento por respeito ao juiz, porque foi marcada a sessão de conciliação, então, por respeito ao juízo, estamos aqui, mas a gente não quer aproveitar essa sessão para fazer absolutamente nada", né? Então, eles estavam claramente esperando que aquela sessão passasse o mais brevemente possível para voltar para a resolução heterocompositiva, né? Para aquela resolução imposta pelo juízo. E essa vai ser minha tese hoje. Vamos ver se eu vou ser convincente, no sentido de que, olha, essas sessões elas não servem para atender ao interesse apenas do interesse público, mas elas podem ser uma ocasião em que as partes podem buscar o seu próprio interesse e podem buscar um resultado positivo, né? Então, para tentar expor essa tese, eu vou passar por três momentos. Inicialmente, vou tratar traços bastante largos do que são esses métodos, sobretudo no contexto judicial, que é aquele aplicável para as disputas trabalhistas. Em seguida, vou entrar no vou tentar fazer essa tentar justificar as vantagens que são percebidas, e ao final vou tentar mostrar como essas vantagens surgem, que é mostrando como esses métodos funcionam. Vou tentar tratar aqui um pouco das engrenagens de como é que isso funciona na prática, né? Bom, como a doutora Aline já mencionou, né, a gente tem dois métodos principais que são utilizados para resolução consensual de litígios do ponto de vista da judicial, que são a conciliação e a mediação. A conciliação, ela tem uma definição que eu entendo que é muito feliz, ela é simples, mas ela traz o essencial, que está no artigo 165 do Código de Processo Civil, né, no seu parágrafo 2º, que diz que o conciliador vai atuar preferencialmente em casos em que não houver vínculo anterior entre as partes, e ele poderá sugerir soluções para o litígio, né? E com algumas adaptações, essa definição ela é detalhada pela Resolução 174 de 2016 do Conselho Superior da Justiça do Trabalho, que também menciona que a função do conciliador é aproximar as partes, empoderá-las na construção de um acordo, mas ele vai ativamente atuar na criação de propostas ou opções para a composição do litígio. Então, o conciliador, ele tem um papel mais ativo, ele é propositivo no sentido de buscar soluções que podem atender aos interesses imediatos das partes, né? Ele vai buscar não o interesse subjacente, mas, como a doutora Aline vinha muito bem colocando, o pedido, né? Ou seja, aquela posição que é colocada no processo. Talvez ele não possa se aprofundar para entender efetivamente qual que é o panorama subjacente da disputa entre as partes. Já a mediação é um procedimento mais feito por alfaiate, né? Mais adaptado às circunstâncias, e na definição do artigo 165 do Código de Processo Civil, o mediador atua em duas frentes, e aqui eu estou simplificando a definição, né? Pelo restabelecimento da comunicação entre as partes, visando a que as partes possam identificar por elas mesmas soluções consensuais que gerem benefícios mútuos. Então, o mediador, ele não vai propor soluções, ele não vai buscar entender o pedido e tentar fazer uma composição com base naquilo, ele vai restabelecer a comunicação. E em seguida eu vou comentar como ele faz isso, né? A gente pode ter escolas, filosofias diferentes de como obter isso, e tem diferentes técnicas para que isso seja feito. Mas a meta dele é essa: é restabelecer a comunicação para que as partes possam, elas, de comum acordo, achar essa solução. E, novamente, essa definição ela também é retomada com algumas adaptações pela Resolução 174 do Conselho Superior da Justiça do Trabalho, que fala da aproximação das partes, do empoderamento delas,
né, e visando, só que nesse caso, na mediação, existe uma ressalva, que é o mediador atua sem a criação ou propostas de opção, de opções para a composição do litígio. Isso é muito apropriado para aquelas questões em que a doutora Aline salientou, que existe um pedido, o pedido pode ser eventualmente uma questão trabalhista, como férias, porém, por trás a gente tem uma relação degradada e um conflito que é muito mais amplo do que aquilo que está expresso literalmente no processo, né? Então, na mediação, o objetivo não é a produção de um acordo, o objetivo imediato pode ser esse, mas o objetivo imediato é o restabelecimento da comunicação, entre as partes. E é por isso que o mediador não vai propor soluções, ele também não vai apresentar um parecer ao final, ele vai, usar essas técnicas e essa expertise que ele vai acumulando por anos de atuação, prática e também de formação teórica, né, para, por meio dessas técnicas, permitir que as partes possam elas mesmas trazer as soluções. Feita essa apresentação, eu vou para o segundo painel da minha exposição, que são as vantagens dos métodos adequados, né? E aqui, de novo, eu vou tocar num outro ponto brilhantemente trazido pela doutora Aline, né, que o que a gente tenta aqui não é essa negociação turca, né? E aqui, como China Desk do escritório, eu preciso confessar que eu acho que essa prática ela vai para toda a rota da seda, tá? Porque quem trabalha com os chineses sabe que eles gostam bastante de regatear. Então, você vai no mercado chinês, é um processo de formação de amizade, você pedir pechincha, pedir desconto, e se você vai lá simplesmente paga o primeiro preço, é um anticlímax, né? O vendedor fica decepcionado que você não se deu ao trabalho de interagir com ele, né? Mas, de toda forma, essa descrição do vendedor de tapetes, né, que pode ser turco, pode ser chinês, pode ser do Uzbequistão, né, de Samarcanda, ela é muito adequada, porque percebe-se na conciliação e na mediação, essa ideia de que nós vamos regatear preço e prazo. Mas não é isso. O que vai se buscar são soluções criativas fora da caixa que vão permitir as partes atingir uma solução ótima. E aqui eu só vou fazer uma ressalva antes de elaborar melhor nessa definição, mas isso no processo judicial em que já está no em um contencioso, isso não é possível. Né? Tanto o árbitro quanto o juiz, ele fica vinculado ao princípio da congruência. Ele vai ter que deferir o pedido de acordo com aquilo que é requerido pelas partes. Né? Ele pode, eventualmente, aplicar de ofício, né, uma norma de ordem pública. Eu entendo que isso é, sobretudo, relevante em se tratando do direito material do trabalho. Né? Porém, ele não vai sentar com as partes e pensar fora da caixa o que que poderia ser uma solução mais interessante para todos. Então, assim, o conciliador, o mediador, ele vai explorar essas soluções. Enquanto que o juiz, como colocou a doutora Aline, né, muitas vezes a solução que o direito propõe é que não é nem o juiz, mas é que realmente a norma jurídica ela vai permitir uma tutela que é baseada ou em soluções pecuniárias ou em uma obrigação de fazer, na grande, assim, grosso modo, em um bom número de casos, né? Então, isso não permite que a gente busque essas soluções diferentes, né? Aí, eu vou dar um exemplo aqui de como, ao separar as posições dos interesses, ao separar as pessoas dos problemas, que são cânones da escola de Harvard, né? Onde, pelo que eu entendi, a doutora Aline cursou esse programa de negociação, que é baseado, sobretudo, nos trabalhos do William Ury, né? Tem esse exemplo que é comumente atribuído a um Business Journal de Santa Mônica de 96, que é a história da laranja. Ela é um pouco clichê, mas ela mostra exatamente como isso funciona, né? Que é, digamos, numa disputa entre vizinhos. Tem dois vizinhos que vão começar a disputar a propriedade de uma laranja. Vocês vão lembrar que o artigo 1284 do Código Civil, ele tem disposições que tratam exatamente dos frutos que caem da árvore do terreno vizinho, né? E se nós
orientarmos essa disputa para uma resolução com base no direito, nós vamos ter que passar por conceitos de, olha, o terreno vizinho era de quem que era a propriedade, né? Qual que é a propriedade dos frutos, ela é do terreno em que caíam, então a gente vai trabalhar com conceitos jurídicos e a solução vai ser atribuir a propriedade dessa laranja para quem de direito. Entretanto, um mediador, um conciliador que possa explorar qual que é o interesse das partes naquela laranja, pode chegar à conclusão que um vizinho queria obter aquela laranja para fazer um suco, enquanto que o outro vizinho queria obter a laranja para fazer um doce e precisava das raspas para colocar na cobertura. Se numa conciliação, num processo consensual, se chegasse à conclusão de que os interesses são compatíveis, ele pode simplesmente aplicar essa solução para as partes e fazer com que os dois saiam satisfeitos, né? O que, pelo que a gente viu aqui do artigo 1284 do Código Civil, não necessariamente seria o resultado da aplicação da nossa norma a essa situação específica. Então, o mediador ele tenta maximizar a utilidade da solução para todos e ele vai fazer isso empregando essas técnicas. Isso me leva à terceira e última parte da minha exposição, que é como isso acontece. Bom, em primeiro lugar, um processo de conciliação e mediação ele é dividido em fases, né? Um momento muito importante desses processos é a pré-mediação ou a pré-conciliação, é explicar para as partes exatamente o que vai acontecer naquela sessão, para que elas estejam com as expectativas alinhadas e possam agir com conforto. Uma coisa que era muito importante que nós fazíamos na Câmara Ciesp-Fiesp, ao fazer essas pré-mediações, era explicar, olha, uma vez que você comparece à sessão, a mediação, a conciliação, ela se rege pelo princípio da liberdade. Então, não necessariamente você vai estar vinculado a fechar um acordo. Você pode simplesmente se levantar e desistir daquele procedimento se aquilo não estiver funcionando. Então, não custa nada tentar, né? A partir daí, o mediador vai fazer uma abertura, o conciliador vai explicar para as partes o que vai ser feito naquele momento, vai explicar o papel de cada um, né? E ele, a partir do momento, vai ouvir a todos e passar a tentar criar opções. É nesse ponto que é extremamente relevante, como vinha trazendo o Dr. Flávio, a presença da própria parte. Por quê? Porque o advogado, ele é a voz da posição da parte, ele vai entender qual que é a formulação do pedido jurídico, qual que é a tutela que a parte está buscando. Porém, só a parte que vai saber exatamente qual que é o interesse dela na disputa e o que que ela, aquilo que deixaria ela satisfeita como solução para o conflito, né? E isso é, novamente, né, repetindo, mostra que a gente tem sempre que pensar que a disputa ela é maior que o processo. Então, a presença do procurador, ela é muito importante, mas a da parte também. O procurador, ele, assim, não é só um obstáculo. O procurador, ele é também muito importante porque ele dá tranquilidade para a parte de que aquilo que está acontecendo está sendo feito de uma forma absolutamente correta e que, ao final, o termo de acordo que for redigido, ele atende às necessidades da parte. Porém, ele deve, ao trazer a parte, ele permite que sim se busque a raiz do problema, né, e que se busque exatamente qual que é a solução adequada para aquela disputa. Então, eu proponho que a participação dos dois é muito importante, né, e que nenhum nem outro deve tentar eclipsar o trabalho feito pelo advogado, né, nesse processo de negociação. Afinal de contas, o direito e a formulação do acordo é importante, mas também o procurador não deve impedir que a parte se expresse e que tente explorar essas avenidas de consenso. Outro ponto importante nessa fase de criação de soluções é lembrar que as partes têm um dever de casa para se fazer. Esse exemplo da doutora Aline, de que o mediador ele pensou em ser feita uma formação anterior, ele é muito revelador, né? De fato, você não pode chegar
a mesa de negociação, a mesa da conciliação, da mediação, e pensar naquele momento o que seria uma solução satisfatória para o problema, né? Até no trabalho do Sejusc, a gente já vê que os litigantes que atuam de forma corriqueira, eles têm uma gestão em conjunto dos casos. O representante, o advogado, ou acompanhado ou não da parte, ele vem com uma alçada, ou seja, ele vem com uma proposta daquilo que pode ser feito, mas isso muitas vezes não significa apenas a atribuição de um valor pecuniário, né? O que a gente tem que pensar é realmente o que pode ser feito. E pensando, às vezes, as disputas trabalhistas, elas podem ser realmente de valores importantes, né? A atuação do escritório também, muitas vezes, trata de disputas que são estratégicas para a empresa. Você pode, por exemplo, se tratando de uma companhia, você pode precisar do pronunciamento de um outro órgão societário, né? Você pode precisar ouvir o que o conselho quer falar, além da administração, né? Então, é importante que o advogado, ao chegar àquela mesa, ele tenha todo o respaldo que ele precisa para poder negociar. Mas então, supondo que nessa tentativa, feita a pré-mediação, feita a abertura dos trabalhos, a gente chega a um acordo, né? Isso pode ser reduzido a termo na própria sessão, né? No Sejusc, isso normalmente se faz ato contínuo, naquele momento mesmo, e isso, esse acordo, como a doutora Aline já mencionou, ele pode ser revestido da qualidade de título executivo extrajudicial ou mesmo judicial, de acordo com o Código de Processo Civil, se ele for homologado, né? E um pouco sobre as técnicas, né? Cada mediador vai, o conciliador vai ter um perfil, ele vai desenvolver esse perfil com base na sua experiência pretérita e nos seus estudos teóricos, né? Basicamente, o que eles vão fazer, eles têm muita ênfase na escuta ativa. Eles vão prestar atenção não só na comunicação verbal, mas também nas mensagens não verbais e nas posições implícitas que as partes traduzem naquele diálogo. Eles vão tentar recontextualizar a discussão e eles vão, por vezes, tentar criar entrevistas individuais, aquilo que da prática americana se fala de caucus, separar as partes, ouvir uma, ouvir outra, tentar ouvir o que uma parte fala na ausência da outra, e obviamente sem revelar aquilo a outra parte, tudo é feito com muita confiança, a não ser que haja uma autorização expressa, né? E fazer resumos daquelas posições, e com base nessas técnicas, a qualidade daquela comunicação vai melhorando pouco a pouco, e o diálogo vai se restabelecendo, e as partes conseguem pensar em soluções criativas, né? De um plano mais geral, a mediação, ela tem três escolas principais, e aqui eu estou atento ao tempo, já vou me encaminhando para o final, né? A gente pode falar da mediação facilitativa, que é aquela que é baseada na escola de Harvard, que tem como cânone separar as posições dos interesses, separar as pessoas dos problemas e buscar essas soluções. Digamos que é uma mediação que é mais orientada para buscar acordos eficientes. Além disso, nós temos a mediação transformativa e temos diversos mediadores que são expoentes no Brasil que atuam com essa filosofia, né, em que o que se busca é restaurar o relacionamento e buscar interações construtivas entre as partes. Aqui, a obra principal é a promessa da mediação, que é da autoria de Bush e Folger, publicada nos Estados Unidos, mas acredito que já haja também tradução. Existem também outras escolas, não vou entrar em detalhes em benefício do tempo, mas gostaria de passar para a minha conclusão, após ouvir a brilhante exposição da doutora Aline. Eu gostaria de dizer que, com base no trabalho que é feito hoje pelo Judiciário, a gente viu o trabalho do Judiciário do Trabalho na Quarta Região também, a gente já tem técnicas e tem um acervo de profissionais que são capacitados para aplicar corretamente as técnicas da mediação, que permitem se buscar esses resultados ótimos, né? Esses resultados que são mais interessantes do que aquele que decorreria da aplicação do direito. Eu vi muitas vezes na Câmara CESP-FIESP processos de
conciliação e mediação que resultam exitosos depois de um dia de tentativa, né? Então, muito mais, né, do que as tradicionais exortações à promoção da cultura da paz, o que eu quis trazer hoje para a nossa audiência é de que é no próprio interesse delas tentar buscar esse tipo de litígio. E muitas vezes os advogados pensam, olha, se fosse possível um acordo, a gente já teria feito. Mas como eu mostrei, hoje em dia a gente já tem um grau de maturidade dos profissionais, do próprio judiciário, para a resolução de disputas que permite a utilização de ferramentas específicas, ferramentas que facilitam com um trabalho muito valoroso a resolução de disputas. Então, eu encerro com essa recomendação, né? Eu acredito que é no interesse das partes, não só no interesse geral, tentar esse tipo de técnica, e acredito que já chegamos a um grau de maturidade no Brasil e já temos profissionais e a estrutura legal e prática para que esse tipo de iniciativa gere frutos e traga soluções melhores para as partes. Bom, com isso eu encerro minha intervenção, com o perdão de ter passado do tempo, né? Não tenho essa experiência de sessão que tem o Dr. Flávio Cirângelo, mas tentei aqui me ater ao tempo que foi, com algum desvio, e fico à disposição para perguntas depois. Muito obrigado. Muito obrigado, Peretti, eu agradeço imensamente a maravilhosa exposição. Tem muitas perguntas aqui, eu vou tentar, o tempo já tá nos pressionando, né? Mas tem uma pergunta que tem surgido com alguma recorrência aqui, que é para a doutora Aline, em primeiro lugar, né? É que há uma percepção, aparentemente, de que o avanço dos processos de mediação através dos núcleos da Justiça do Trabalho, ele também tende a criar uma expectativa de abertura, ou pelo menos, né, uma curiosidade sobre como a Justiça do Trabalho vai receber a possibilidade do processo de mediação no lugar do processo do litígio convencional ser realizado através da mediação privada, e como a doutora Aline pessoalmente acha que isso poderia ser recebido pelo Justiça do Trabalho. Inclusive, há uma pergunta que menciona o fato de que, em primeiro lugar, a resolução do Conselho Superior sobre a excepcionalidade do período da pandemia em relação à mediação pré-processual e enfim, sobre toda essa... as medidas provisórias, 927 e 936, que trouxeram aquela... A 936, especialmente, que trouxe aquela polêmica sobre a negociação individual sem necessidade da participação dos sindicatos, se tudo isso não criaria um ambiente de evoluir um pouco para permitir a negociação extrajudicial através da mediação privada. Eu não tenho dúvida de que a mediação, de fato, chegou para a participação da Justiça do Trabalho e a concepção da Justiça do Trabalho e recepcionar a mediação extrajudicial, ela veio para ficar. A recomendação número 1 de 2020 do gabinete da vice-presidência do CSJT, ela fala na referência do contexto da vigência da pandemia, mas eu não vejo como retroceder para um passo anterior. O próprio sistema PJE, ao instituir esse novo fluxo de PMPP, ele vai fazer o quê? Vai fechar esse fluxo? Claro que não. E os resultados estão se mostrando positivos. Então, eu não tenho dúvida de que esse é o nosso caminho e isso se consolida de uma forma muito positiva. Apoio totalmente essa valorização da mediação extraprocessual. Doutora Aline, tem uma pergunta também, mais uma pergunta sobre a questão da... Isso é interessante, importante, eu acho, um breve relato sobre a experiência do ambiente virtual, né, da negociação das partes no ambiente com esse distanciamento físico entre mediador, juiz e as partes envolvidas e advogados. Que esse tema eu gosto muito de falar e, aliás, aproveito para dizer que foi muito agradável ouvir o Dr. Peretti, porque ele demonstra assim, uma absoluta familiaridade e contextualização nesse ambiente.
todos os pontos que ele colocou são absolutamente do nosso dia a dia, e ele mencionou inicialmente na sua fala o olho no olho, os sentimentos, a expressão, né, a necessidade de captar isso numa audiência telepresencial. Existia, sim, uma preocupação inicial muito grande com relação a isso para evitar que nós nos transformemos em baias de teleatendimento, né? Um advogado se estabelece numa baia, tal como um teleatendimento qualquer de marketing, e ali ele vai fazendo audiências pelo país inteiro. Longe disso, não é isso que nós estamos observando. Se por um lado o Sejus, que tinha aquela preocupação da mesa redonda, da florzinha em cima da mesa, do cafezinho e da bala, por outro lado, a gente se viu compensado pelo fato de que as partes estão nos seus ambientes, estão nas suas casas. E, gradativamente, a gente também está percebendo que o ambiente telepresencial está sendo introjetado na vida das pessoas como algo muito natural. Nós temos, claro, a preocupação de o olhar não ser da mesma forma, porque a gente não está olhando normalmente para a câmera, a gente está olhando para a nossa tela, então foge um pouco o olhar. A gente, enquanto ouve, porque não está na frente da pessoa, eventualmente faz outra coisa, né? Confere o celular, dá uma falsa ideia de que não estamos acompanhando. Isso tudo vai gerar adaptação. Mas eu asseguro, né, e digo isso na pele de quem está fazendo diariamente um grande volume de audiências, que está se compensando com naturalidade. A nossa capacidade de adaptação é plena. Então, não tenho dúvida de que os mesmos princípios que se observava na audiência presencial estão, sim, sendo compensados gradativamente, mas de uma maneira bem positiva na audiência telepresencial. Falando sobre volume de processos, eu tenho uma preocupação, porque eu já fui administrador judicial em tempos passados, né? E desde daquela época em que eu tive função administrativa como presidente do tribunal, enfim, eu passei a ter esse foco permanente na questão da gestão do movimento judiciário, do volume de processo. E eu tenho uma preocupação hoje, interessante, é que esse problema do volume, que acaba criando problemas de funcionalidade para a atuação da justiça, eu tenho temor de que isso, pelo sucesso dos programas de mediação, isso acabe se transferindo um pouco. Eu gostaria de ouvir um pouco a doutora Aline sobre isso, porque eu acho, pelo menos na minha opinião, é que não é todo o processo que tem ou precisa ou que caiba no, ser transferido para o Sejusc, ser remetido para o Sejusc, né? Eu tenho a impressão que o Sejusc, o núcleo de mediação, tem um papel relevantíssimo, principalmente em processos mais complexos, que tendem a ter uma duração muito prolongada no tempo, que tendem a ter um desfecho muito imprevisível, né? Nós temos o problema, por exemplo, os tribunais de grande porte que se subdividem, se fracionam em muitos órgãos julgadores, então há uma incerteza muito grande. É o caso da 4ª Região, da 2ª Região em São Paulo, da 15ª em Campinas, enfim, todos os grandes tribunais, 1ª Região, né? Hoje há uma alha quando se distribui um processo e não se sabe o que pode acontecer, porque a jurisprudência interna dos tribunais, não, muitas vezes, ela não é uma jurisprudência que tenha uma harmonia interna. Então, isso, os processos em que há esse tipo de, que tem esse perfil, esses é que são os processos que são mais adequados, penso eu, à mediação. E eu pergunto, então, objetivamente, será que o tribunal tem essa preocupação, doutora Aline, em evitar que o Sejusc seja, assim, digamos, receba um tsunami de processos e acabe tendendo a ingressar naquele campo excessivamente burocrático? Tem essa preocupação. Nós estamos submetidos às diretrizes do NUPEMEC. O NUPEMEC é o núcleo que dá os limites para isso, para justamente evitar que afogue a ideia do Sejusc. O passo mais importante, e aí eu de novo remeto às palavras do Dr. Peretti, o passo mais importante é a triagem.
A triagem bem feita é que vai levar a um resultado adequado. E há causas, sim, que não estão maduras. E aí, quando o doutor Peretti diz que a parte chega lá, eu só vim aqui por homenagem ao juízo, em respeito ao judiciário. Não, não, não é esse o momento, não é para isso. Claro, às vezes a pessoa vem totalmente despreocupada e incrédula do potencial de composição no processo naquele momento e se surpreende. Mas não é disso que estamos falando. Estamos falando realmente na causa estar madura para a composição. E se numa primeira leitura a gente tem uma ideia de funil, de filtro, digamos assim, que tudo tivesse que passar antes pelo Sejusque para só chegar ao julgamento o que não sobreviveu, né? Não é essa exatamente a ideia. É pensar aqueles que estão maduros, que estão aptos pelo seu nível de complexidade. E quando se fala em nível de complexidade, não necessariamente eu estou falando em valores. Eu posso estar falando no processo de R$ 1.500, mas aqueles R$ 1.500 estão permeados por um volume severíssimo de ressentimentos que podem se transformar numa multiplicação absurda de novos recursos e intercorrências desnecessárias a fazer transitar um processo por dentro do Poder Judiciário. Perfeito. Tem uma pergunta, doutor Peretti. Indaga aqui como o doutor Peretti enxerga a evolução da mediação extrajudicial e se o judiciário tem valorizado e impulsionado o instituto, tal como se observa em relação à arbitragem comercial. A mediação tende a ser um caminho no âmbito trabalhista? Bom, a gente tem procurado responder essa indagação, mas eu passo a palavra ao Peretti sobre isso. Sim, obrigado, Flávio. Acredito que, do ponto de vista trabalhista, né, como foi colocado aqui pela doutora Aline, pelo senhor, existem alguns desafios, mas de fato também entendo que essa seja uma tendência, como a doutora Aline, que é irreversível, né? O que eu posso testemunhar de forma mais direta é com relação à mediação para temas cíveis empresariais, né? E, de fato, a gente tem um apoio judicial, um apoio do legislador. Acredito que, de fato, já estão já temos todas as condições para que isso funcione e tem funcionado, já é uma realidade, né? Os números, talvez, das câmaras, das grandes câmaras de resolução de disputas não sejam impressionantes. A gente está falando de dezenas de mediações empresariais, por ano. Porém, já existem uma série de outras ferramentas online que não necessariamente passam pela mediação, mas por vezes podem ser uma forma de conciliação que atingem centenas de milhares de acordos, né, que podendo ser presencial ou online, né? Com o nosso CPC, com a Lei 13.140, todas as condicionantes estão já reunidas, né? E do ponto de vista internacional, até a gente tem, concluo com isso, uma boa notícia, que em 2018 foi assinada uma convenção internacional, a Convenção de Singapura, que permite o reconhecimento e a execução de acordos mediados. O Brasil ainda não ratificou, mas ao exemplo da arbitragem comercial, que seguiu muito na esteira da Convenção de Nova York, de 58, né, que se desenvolveu. Hoje a Convenção de Nova York é a convenção mais bem-sucedida do mundo, que tem mais signatários, são 210 a última vez que eu olhei. Então, isso permite a circulação internacional dos acordos, quer dizer, das sentenças arbitrais. Quando nós tivermos essa rede também para mediação, isso está sendo construído, a gente vai transpor essa dinâmica que no Brasil já é muito vigorosa também para contratos internacionais. Muito obrigado. Nós chegamos ao limite do nosso tempo. Eu lamento o tempo sempre conspirando contra as boas iniciativas das pessoas, mas enfim, é assim a nossa vida profissional nos obriga a nos organizarmos e termos a disciplina de respeitar o tempo destinado para esses debates que. No caso, sem dúvida, mereceria uma manhã inteira, mas infelizmente não temos condições. As perguntas que eventualmente ficaram pendentes, nós encaminharemos aos expositores. O nosso evento ficará
gravado em todos os canais digitais, através do link provido pelo escritório Souto Correia, principalmente no YouTube. Normalmente, nossos eventos têm ficado sempre, estão à disposição no canal do YouTube do escritório Souto Correia, e assim as pessoas poderão assisti-lo, quem não pôde assistir na íntegra, ou então indicar para quem não assistiu, porque eu acho que foi um evento extremamente proveitoso quanto ao tema. Agradeço novamente, doutora Aline e Stefani Fagundes, muito obrigado pela sua participação, pela sua aceitação em participar do nosso webinar e pela brilhante exposição. O mesmo ao meu querido colega, amigo, sócio Luiz Alberto Peretti, que só não contou que ele tem uma origem aqui muito particular no Rio Grande do Sul e na Justiça do Trabalho, porque ele, eu vou me permitir cometer essa inconfidência, né? A mãe do Peretti foi servidora da Justiça do Trabalho do Rio Grande do Sul, e o Peretti tem uma lembrança, tem uma memória de infância das varas, das antigas juntas de conciliação e julgamento daqui da Quarta Região. Não é isso, Peretti? Eu agradeço a todos, muito obrigado, e está encerrado o nosso evento.